Olá pessoal, mais um videozinho aí, ó, dessa vez é uma dica sensacional, tá? Uma dica top aí. Estamos com esse motor aqui, 1.4 GM de um Corsa. O que acontece? Não é o caso desse motor aqui, tá? Mas eu tô usando ele só de exemplo. Você tá com o seu carro, principalmente de manhã, fazendo barulho no cabeçote, levou na mecânica, às vezes trocou comando, às vezes trocou tucho, balancinho, não resolveu. Mexeu na parte de baixo do motor, não resolveu. Pessoal, olha a dica que eu vou dar aqui agora para vocês, hein? Prestem atenção. Ó, existe uma válvula. Isso acontece principalmente na primeira partida do dia, tá? Que é essa válvula aqui, ó. Ela vai aqui no suporte do filtro, ó. Reparem, ó. Estou acionando ela, ó. Tá vendo que ela desce e sobe, pessoal, ó? A válvula desce e sobe. O que acontece? A bomba de óleo na primeira partida do dia manda óleo por esse tubo aqui, ó. Enche o filtro de óleo e automaticamente na pressão da bomba, abre essa válvula, empurra essa válvula, mandando óleo para cima, pro cabeçote. Então assim, quando ela abre, que pressuriza o sistema do cabeçote, automaticamente ela fecha, mantendo o sistema do cabeçote sempre lubrificado. Quando essa válvula está com problema, ela mantém aberta. Então o que acontece? De manhã, quando o óleo desce todo pro kart, que fica aqui nessa parte de baixo, a válvula está aberta. Quando o sistema pressuriza que você dá a partida no carro, ela demora de ir para cima, de o óleo subir. Por isso que faz barulho na parte de cima. Essa válvula aqui, ela é trocada, tá? Tem que fazer um esqueminha aqui com o macho e para poder tirar ela, entendeu? Mas se você tá com o carro aí, pessoal, batendo aí parte de cima aí, fazendo barulho no cabeçote, pede pro seu mecânico verificar essa válvula aqui, beleza? Pessoal, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, dá uma força aí, abraço!